Está precisando subir o elo de sua conta? Pois eu estou aqui para resolver o seu problema. Lembrando que o único requisito é você ter os acessórios, colete e capacete em sua conta. Caso seu pedido seja acima de diamante, faça até uma M4 ou um VIP ou algum derivado dela. Acesse a descrição e entre em contato via Instagram ou Facebook. Oh, eu tava matando tanto assim com essa ideia. Tem 10. Tudo ouro pro mito, tá? Isso é brincadeira. Positivo. Ah, 90, cara. Não, câmbio. Susto desgramado. Rank de próprio, não tô entendendo não, velho. Mas o que que tem nesse vídeo dele aí, cara? Que vocês estão pedindo pra mim ver do anti-hack jogando rank. Que mira cavala! Fumaça neles! Cuidado com o flash! Daí ele virou e disse: agora eu vou jogar sério. E morreu! Aqui os caralho, pra você ver. Se concentrar, sou eu. Pedido foi esse, hein? Fire in the hall! Granada! Pum! É o vídeo dele que o cara quer ir. Só que o título do vídeo que você vai ver é A Mente de um Pro Player na Ranked. É porque é o tipo de cara que você não queria no time. Ó, acabou essa aula aqui, mané. Procurando o ZP mais barato aqui, a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Não me decepcionem! Pesquisa aí, Bittencourt. Wes é FPS, mano. Afirmativo. A moral na live do amigo. Smoke! Flash! Granada! Granada! Bomba!
cabeça. Bomba avistada. Eu volto só pra querer mesmo. Bomba avistada. Quatro rampa aqui. O Neil Wesley tá com marcado de sangue na tela do artefato. Aí, ó. Flash! Granada! A galerinha tudo rampa, mano. Rampa não, torre. Mano, achei que era alp, velho. Granada! Você não perde a cabeça. Granada! Granada! Flash! Caralho, cara. O nome dele já diz, né? Obscuro. Tá base. Já dele, cara. Desse jeito aqui eu vou ruxar meio. Foda-se. Vem. Vamos aqui. Quero subir. Granada! Mais alto que eu puder, só pra te ver e olhar para ti e chamar sua atenção para mim. Eu preciso de ti, ó pai, vem amor. Eu preciso de ti, senhor. Sou pequeno demais, me traz sua paz. Faço tudo pra te seguir. Ah, eu tô quase na primeira. Como Zaqueu, eu quero subir, e chamar sua atenção para mim. Alcance, mané, eu preciso de ti, opa. Eu preciso de ti, senhor. Sou pequeno demais. Vamos! Entra a bomba aqui, cara. Tá de fuzil. Moral, mano, dá vontade de bater a pica na cara de uns moleque desse. A bomba está na B. Filha da puta. Porra! É só cantar Zaqueu, tio, é sem culpar. Tá, puta. Toma essa granada aí! Fumaça neles! Cuidado com o flash! Granada, eu escolho você! Tadinho deles! Porra, mané! Vamos! Me lixo! Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Você sabe quanto que é 100 pontos? 10 partidas, só que eu tenho que ganhar. Ganhar! Granada! Você não perde a cabeça! Nice shot! Atrasado, né? Isso aí, isso aí!
Peguei a conta de Mount que é mestre 2. Flash! Aí tu tá querendo pau e não tá sabendo pedir. Só muito texto quando sair, Pri. Ah, vai dormir, vai. Você não perde a cabeça! É claro que ganhamos! Nice shot! Vasco? Tenho tanto azar, mas para usar em vocês. Vai, caiu? Fumaça nele! Flash bomb! Voltou não, gente? Tic-tac, quem foi esse, hein? Tadinho deles. Cuidado com o flash! Corre, tô indo, mando, mando, mando! Uhul! Ganhamos! Me tem que de uma live que caiu, mano. Eu privei ela, depois tem que ver. Tá lá na Twitch, se eu não me engano. Caralho, cara, mas puta que pariu, moleque. Porra, desgraça. Onde eu vou, o cara tá pra me travar, cara. Vai se fuder, não abre mira, não fica a porra do bagulho. Cara, olha lá, cara. Eu vou, cara, tá pra me atrasar. Opa, meus queridos, tá procurando o servidor de TeamSpeak brasileiro e barato? Conexus Host. Basta selecionar o plano mensal que queira pagar, escreva o nome desejado do seu TS e, por fim, adicione o meu cupom que lhe dará mais desconto em seu plano mensal. Acesse a descrição. Vocês têm uma chance. Aproveitem. Smoking bomb. Flash bomb. Granada! É isso, mané. Valeu pelo sub, cara. Tamo junto. Jesus Cristo. Posição.
Ah, foi muito tempo que eu não jogo só K, velho. Granada! 99, cara. Valeu, Ítalo, pelos 2 meses, mano. Acho que esqueci de tomar meus remédios hoje. Fire in the hole! Fire in the hole! Granada, eu escolho você! Fumaça neles! Tic-tac, tic-tac! Uhul! Ganhamos! Cuidado com o flash! Granada, eu escolho você! Corre todo mundo pro ar! Corre todo mundo pro ar! Não sou vitorioso na de enfeite, não? Não. Ah, tem habilidade. Você quer ver, ó? Ela segura o pau pegando fogo.